Can I be your superhero? Família. Vou parar. Liga aí. Não precisa apontar a arma não, tio. Gravar, eu fiz um negócio. Sem sinal. Oi? Sem sinal. Sim. Ah, que não pega sinal mesmo. Levanta a mão os dois, na moral. Deixa eu ver pra cá. Tem algum BO aí? Viatura da terceira, sim, é um Charlie 4 em residência da Doutor Hilário Ponte Valente. Deixa eu ver mais a perna aí. Tira o meu irmão aqui. Tira o capacete. Tem alguma coisa errada na sua mochila? Nada? Capacete, vai lá pra calçada lá. Tira a mochila das costas aí. Tem o que aqui dentro, mochila? Só papel e abuso de frio. Você tem algum artigo? Não. Nada? Fazendo o que pra quê? Com ele, fazendo pra ele. Vou no banco. No banco? Trabalha com o quê? Filmagem. Com câmera? Lado aí, tá com seu documento? Essa coisa. E foi um pé em choque? Deixou a moto cair? Ele deixou errado pra garupa. Quem que é ele? Matheus. Essa moto tá certinha? A sua? Tá, melhor. Qual que é o seu nome? Diogo. Diogo? Isso. Levanta a sua moto ali. Consegue levantar sozinho? Nunca tomou enquadro não? Primeira vez? Então se prepara então, porque
contando comigo vai ser toda hora. Só aqui, só aqui já é segundo então. É o segundo só hoje. Ui, mas mano. O outro estava parado já fora da moto. É mais fácil, né? É imã de enquadro, hein? Matheus, será que você vai ter que pagar a moto mesmo? Se liberar aí. Diogo, documento, confere aí. Obrigado, hein? Tá tranquilo? Tá de boa? Certo. Demorou então. Tá liberado aí, vamos ler pra vocês aí, viu? Obrigado. Aí. Celular aí também, né? Tá, até bom que tá todo mundo junto, hein? É. Vamos fazer logo. 2000 anos depois. Nada custa, vira que segue. Ai. É isso aí, bateram com o carro, foi. Deu a febre do rato. Foi agora há pouco, viu? Eita, Bebetran aí na frente, meu filho. Deu ruim demais, hein? Eu vi, pô, no GPS não tinha blitz, desce logo, que eu tô todo errado aqui no bagulho. Não, por que é alteração do caracteixo? Eu só quero saber isso. Escapamento. Por que escapamento? Você vai ter que apresentar a moto de entrada. Sim, mas eu quero saber por que mudança de característica, só isso. Porque você colocou dois escapamentos e escapamento aberto na motocicleta. Não é aberto. É, tem que ter esse decibelímetro. Tem que ter o decibelímetro. Pronto. Pra medir. Tem que ter decibelímetro, se eu estiver fiscalizando, tá certo, ao seu ruído. Então. Fiscalizando o seu escapamento aberto. Mas onde é que consta em alteração de característica que é escapamento aberto? Me diga. O senhor tá me gravando aí pra quê? Você... Não, não vou mostrar o seu rosto não, nem fico preocupado. Não, não fico preocupado, é meu equipamento de segurança aqui. Exatamente, você conhece segurança, fica à vontade com ele. Então. Eu só ando filmando. Porra, 40 nem atende, velho. É, galerinha. Perdi o documento, tá ligado? Foda. É foda. Os caras alegam coisa que não tem nada a ver. Mas vai discutir com a polícia. É? Não, né? Alegou o quê? Meu escapamento tá aberto. Onde é que meu escapamento tá aberto aí? Escapamento aberto é aqui, ó. Quando o cara tora isso aqui, ó. Aí é escapamento aberto. O cara não tem medidor de decibéis. Diz que é alteração de característica. Mas de característica não tem nada. Eu quero saber onde é que foi mudou a característica aqui.
Vixe, não, agora eu passo suado.